amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estou trazendo para vocês a videoaula da música Gaúcho Amigo, música do Teixeirinha, né? E vou fazer ela na versão solada inteira, né? Tanto a parte da introdução quanto a parte cantada, né? Solada aí, que fica bem legal, né? Quem quiser só tocar, não quiser cantar, então pode aprender ela completa, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Aqui é a videoaula desta música, feita então aqui no tom de Ré maior, tá? Original, do Teixeirinha, né? É, Gaúcho Amigo. Então, eu tô acordando aqui, usando o acordeão Piatanese aqui, né? Que faz parte do PEC 2022, né? Então, vamos lá. É, tom de Ré maior, o tempo dela é 98, né? O tempo aqui. Esse ritmo também é do PEC 2022, né? Ampliado, tá? E o tempo é 98, tá? Então é só programar certinho, tá? Não tem erro não, ok? Então vamos lá, vou fazer essa música, tô fazendo ela tocada, né? Tocada inteira, né? É tanto a parte do solo quanto a parte cantada, tô fazendo ela solada aqui também, em vez de cantar, tô solando, né? Fica legal também. Então vamos lá, começando aqui, ó. Ok, e aí pode repetir, né? O início ela só faz uma vez e entra cantando, né? Mas eu já vi alguma versão que ela repete duas vezes, aí é só repetir, né? É a mesma introdução, né? Tranquilo, isso é a parte da introdução. Se for cantar ela, você finalizou essa parte, você pode entrar cantando, né? Só cantar, né? Mas eu vou, nesse caso, vou fazer ela tocada, então eu vou continuar aqui, tá bom? Então, foi lá, começando aqui, ó. Vou fazer nessa oitava, né? Como eu fiz antes, né? Porque aqui fica meio grave, então vou fazer mais um agudo aqui, né? Então, começando aqui, ó. Repete. Agora vem a outra parte.
aí repete aquela parte do... Que é o início dessa parte aqui, né? Que é aquela tá garoando lá fora. Então ele repete essa parte novamente, né? E aí começa a introdução de novo e vai repetindo, né? São, eu acho que são três versos, se eu não me engano, né? É, enfim, né? Se for tocado, você pode fazer até mais, né? Não tem problema, né? É, tranquilo. Então a parte da mão esquerda é Ré, Lá e Sol, né? Então ele vai, na introdução ele vai ter uma caída aqui, que é aquela parte, começa em Ré, ó. Foi pro Lá. Ré. Aqui, ó. Lá. Sol. Fá sustenido menor. Essas três teclas aqui. Mi menor. E Ré. Né? Então, aqui ela tá no Lá, né? Se for difícil para quem é iniciante, né, não conseguir fazer, pode permanecer no Lá, né? É. Não tem problema também, tá? É uma caída que fica bonito se você fazer, né? Mas se não conseguir, principalmente de início, quando tá pegando, aprendendo a música, né? Fica no Ré, no Lá, né? E só volta pro Ré no final, que também tá tudo certo, tá? É mais simplificada, digamos assim, não tem a caída, né? Mas dá para se virar também, ok? Então, acho que deu para entender, né? Mais ou menos isso aí. Tocando ela inteira, né? É, toda solada, né? Só repetindo essa parte, né? Que vai repetindo a música completa, fazendo ela completa aqui. Ok? Então, esta é a videoaula de hoje.